A Secretaria de Educação do município de Pacabal realiza durante toda esta semana a Jornada Pedagógica 2023. O objetivo é capacitar os professores com novos saberes educacionais para que sejam aplicados nas escolas da rede do município de Pacabal. Com o tema Educação e Mudanças, Reestruturar Saberes e Fortalecer Novas Práticas, a Jornada Pedagógica 2023 é um dos momentos mais esperados do ano por todos que fazem a educação em Pacabal. O evento começou com a formação da mesa de autoridades e convidados. A Câmara de Vereadores marcou presença na abertura da jornada. Cuidado da secretária Rosilda Alves, Patrícia Teles, de toda a equipe da SEMED, nesse momento de importância com as equipes que vão estar nas escolas, que vão estar cuidando do alunado do município de Pacabal. Então é muito importante que já se comece dessa maneira com essa jornada pedagógica, capacitações, norteando como vai ser o ano letivo de 2023. Mais uma vez, só temos que parabenizar essa iniciativa da nossa secretária de Educação por estar sempre motivando a educação do município de Pacabal. E com certeza essa jornada pedagógica essa semana irá muito mais levar conhecimento aos professores, aos coordenadores, aos diretores, para que eles possam repassar todo esse conhecimento aos alunos. E quem ganha com isso é a educação do município de Pacabal. Após a fala formal da mesa, o professor Rosilda Alves fez o lançamento do documento de referencial da educação pacabalense. Representantes de vários segmentos do setor receberam seus exemplares das mãos de Rosilda Alves e sua adjunta, Patrícia Teles. O Conselho Municipal de Educação foi representado por sua presidente, professora Rosimar Monteiro, que destaca a realização da jornada e da elaboração do documento para a educação de Pacabal. Então, a nossa alegria é muito grande, não somente por fazer parte desse momento, mas dessa história, dessa construção, desse desenvolvimento. O município de Pacabal e a educação de Pacabal, com a doutora Rosilda Alves à frente, com a sua secretária adjunta, Patrícia Alves, e com o senhor prefeito, o executivo dessa cidade, Edivan Brandão, tem conseguido avançar no sistema municipal de ensino. E todas as escolas, professores, alunos estão de parabéns, porque terão um currículo alinhado. Parabéns a Pacabal. Márcia Gardênia, diretora executiva da Fênix, empresa responsável pela elaboração dos conteúdos que serão trabalhados durante a jornada pedagógica, ressalta o compromisso com a qualidade do serviço prestado. Temos muitas novidades. Hoje nós temos a palestra de abertura e a partir de amanhã as oficinas. São oficinas na prática. De manhã o professor trabalha a teoria e à tarde eles vão praticar aquilo que eles precisam levar para a sala de aula. E lógico, entregar o nosso público final, que é nosso aluno. A professora Rosângela Rodrigues foi convidada a ministrar a conferência magna de abertura do evento e fala sobre os desafios que os professores enfrentam para fortalecer novas práticas pedagógicas. A gente vai também tentar trazer uma fala de esperança, uma fala de resolução desses problemas que são velhos desafios, de reestruturação da prática pedagógica, de reorganização do ensino. Afinal de contas, nós estamos aí saindo de um período de pandemia, mas nós temos um grande trabalho para fazer. Afinal de contas, a gente tem uma entrega para fazer para os nossos alunos, os nossos estudantes que estão aí esperando nas redes, estão esperando nas escolas, para que um trabalho seja feito que promova uma aprendizagem. Para que haja uma aprendizagem significativa, é evidente que precisa que se tenha um ensino também significativo. Então é mais ou menos nesse sentido que a gente pretende conduzir a nossa fala, no sentido de acolher esses gestores e coordenadores e também prepará-los para promover um ensino que de fato traga aprendizagem para os nossos estudantes. Professora, fortalecer novas práticas pedagógicas é um desafio em 2023 e no século 21 ainda continua sendo um desafio? Ainda, sempre vai ser um desafio, porque os estudantes, eles passam pela escola e aí nós preparamos os estudantes para a vida. E aí esses estudantes vão, vêm outros, então o desafio ele sempre vai ser o mesmo, promover um ensino de qualidade, para que haja uma aprendizagem de qualidade também. Então a ideia é que a gente sempre trabalhe na perspectiva de inovação, de fazer com que essa prática ela seja realmente fortalecida.
A secretária municipal de educação representou o prefeito Edivan Brandão na abertura do evento. A nossa reportagem, professora Rosilda, fala dos objetivos da jornada e a busca constante de dar maior qualidade para a educação na cidade. Nós teremos aqui a oportunidade de estarmos uma semana com os nossos servidores, fazendo o melhor de nós para que eles atuem da melhor forma possível na sala de aula. Então, quem tem a ganhar é a comunidade, né, os nossos alunos. Enfim, a jornada pedagógica de Bacabal vai ter esse intuito, que é qualificar melhor o nosso servidor para estar atuando da melhor forma possível em sala de aula. Então, só tenho a agradecer ao prefeito Ivan Brandão por nos apoiar, por nos incentivar, estar sempre conosco aí proporcionando educação de qualidade aqui no município de Bacabal. Então, agradecer toda a equipe CEMED, os nossos gestores, coordenadores, professores, por estarem sempre trabalhando da melhor forma possível. E eu quero aqui, Zazinha, aproveitar para convidar os pais, né, responsáveis por alunos que ainda não matricularam seus filhos na rede municipal de ensino, que nos procurem. As matrículas ainda estão abertas. A gente vai iniciar o ano letivo agora no dia 6 de março. Então nós estamos de portas abertas, todas as nossas escolas, ou seja, pai, mãe, tio, tia, avô, tem seu filho que não está ainda matriculado na rede municipal de ensino, nos procure, vá até uma escola da rede municipal de ensino para que a gente possa, então, assegurar um direito que é da criança, que é do adolescente. Ou seja, está matriculado numa rede municipal, nós estamos lá, aptos para receber cada uma que nos procurar. O evento acontece no período de 27 de fevereiro a 3 de março e serão oferecidas aos professores práticas pedagógicas inovadoras que poderão ser utilizadas durante todo o ano letivo em sala de aula.